Bom dia, Tião Prado, bom dia para você que acompanha a Serro Coreia FM 91.5, também o portal e a TV Web Ponta Porã informa, aliás, o portal e a TV Web Ponta Porã informa que tem aí mais de 1.384.000 acessos, né, no último mês. E a tendência é que esse aumento continue, né? É o resultado do trabalho da equipe do Ponta Porã informa que atrai o interesse de você, né, que nos acompanha aí sempre. Você que nos acompanha no Facebook, no Instagram, no YouTube, você que nos acompanha no YouTube, né, nos ajude aí, né, a divulgar esse trabalho e nós vamos continuar aqui fazendo um bom trabalho para vocês. Vamos lá então falar de Campeonato Brasileiro, já que hoje tem uma rodada daquelas, né? Internacional terá a chance de voltar a abrir vantagem na liderança do Campeonato Brasileiro hoje à noite. Na sequência da 35ª rodada e o Atlético Mineiro e São Paulo, né? Enquanto isso, tentam manter o sonho de seguir na briga. Todos os jogos vão ser realizados com portões fechados por causa da pandemia da Covid-19. Embora tenha estado aí que já está decidindo abrir os portões, né? Aos poucos a situação vai voltando ao normal. Sem perder a 12 jogos, 3 empates sendo o último sem gols com o Atlético Paranaense e 9 vitórias, o Inter vai receber o Sport às 18 horas em Porto Alegre. O time do técnico Abel Braga soma 66 pontos a 1 do Flamengo. O Sport, enquanto isso, chegou aos 38 pontos no 14º lugar ao vencer por 1 a 0 o já rebaixado Botafogo. O Internacional poderá ser campeão já no domingo. Para isso acontecer, o clube gaúcho teria de ganhar do Sport e do Vasco, né, no domingo, do Sport hoje e do no Vasco no domingo, no estádio São Januário, no Rio de Janeiro, para chegar aí a 72 pontos, além de torcer contra os seus perseguidores. Com 65 somados e 9 em disputa, o Flamengo não alcançaria mais os gaúchos se perder do Corinthians como mandante. Os gaúchos teriam de torcer também por uma derrapada do Atlético Mineiro diante do Fluminense ou Bahia, e que o São Paulo, com 58 pontos e ainda 5 jogos por fazer, não tenha desempenho perfeito nos confrontos contra Ceará e Grêmio. Para que isso não aconteça, o Atlético Mineiro vai buscar a sua terceira vitória seguida, depois de ter vencido 2 a 0 em Santos, o Santos e o Fortaleza, né? O desafio das 20h30 será contra o Fluminense no Maracanã. O Galo é o terceiro colocado com 60 pontos, o Fluminense, na briga pelo G4, ocupa a quinta colocação com 56 pontos. O Tricolor bateu o Bahia por 1 a 0 e chegou aí ao terceiro triunfo seguido e ao quinto jogo sem derrota, né? Derrotado pelo Atlético Goianense por 2 a 1 e sem vencer as 6 rodadas, o São Paulo despencou para o quarto lugar com 58 pontos e buscará recuperação diante do Ceará às 20 horas no Morumbi. O Vozão, por sua vez, caiu diante do Corinthians por 2 a 1 e ficou no limite da zona sul-americana, no 13º lugar com 45 pontos. Em São Paulo, às 20h30, o Corinthians terá outro confronto direto em busca de uma vaga na zona da Libertadores. No 8º lugar com 48 pontos, o Timão vai receber o Atlético Paranaense. Sem perder a 3 rodadas, após ter ficado no 0 a 0 com o Inter, o Furacão aparece na 11ª colocação com 46 pontos. Por fim, o Fortaleza e o Vasco vão fazer um duelo de desesperados às 18h15 no Castelão. Ao vencer o Coritiba por 3 a 1, o Leão do Pici subiu para o 15º lugar com 38 pontos. Já o Vasco, derrotado pelo Flamengo por 2 a 0 e sem vencer a 3 partidas, abre a zona de rebaixamento com 37 pontos. A rodada começou no fim de semana com 3 empates, né? Bahia e Goiás ficaram no 3 a 3 e se complicaram na briga contra o rebaixamento. O Santos, por sua vez, não saiu do 1 a 1 com o Atlético Goianiense e ficou mais distante da zona de rebaixamento. O mesmo vale para o Flamengo na briga pelo título. O atual campeão empatou com o Red Bull Bragantino por 1 a 1. Já o Grêmio atropelou o Lanterna rebaixado Botafogo por 5 a 2, se mantendo firme na briga pela Libertadores. A rodada será encerrada apenas em 17 de fevereiro com Coritiba e Palmeiras, uma vez que os paulistas estão no Catar por causa do Mundial de Clubes e jogam até, né, jogam aí amanhã, né, a decisão de terceiro e quarto lugar do Mundial de Clubes. 35ª rodada, então, só para repetir para você, teve Bahia e Goiás 3x3, Atlético Goianiense e Santos 1x1, Bragantino e Flamengo 1x1, Botafogo 2, Grêmio 5. Hoje, às 18 horas, no Beira-Rio, em Porto Alegre, tem Internacional e Sport. O Internacional, se vencer, abre 4 pontos de vantagem em relação ao vice-líder Flamengo. O Sport precisa vencer porque luta contra o rebaixamento. Fortaleza e Vasco fazem confronto direto contra o rebaixamento. Fortaleza está fora da zona do rebaixamento nesse momento, com
38 pontos e o Vasco está dentro, abrindo a zona do rebaixamento com 37. Então esse jogo aqui é importantíssimo para os dois times. O São Paulo tenta se manter na briga pelo título, vai enfrentar o Ceará às 20 horas no Morumbi. No Maracanã, às 20h30, o Fluminense joga contra o Atlético Mineiro. O Fluminense firme na briga por uma vaga na Libertadores, o Atlético Mineiro ainda sonhando com o título. O Corinthians, brigando por uma vaga na Libertadores, na pré-Libertadores nesse caso, vai jogar contra o Atlético Paranaense na sua casa, na Neoquímica Arena, às 20h30. E no dia 17 tem Coritiba e Palmeiras para completar a rodada do Campeonato Brasileiro. Nós falávamos agora há pouco que alguns estados vão abrir a decisão, alguns não, né? Nesse caso, o Tocantins, assim como foi na finalíssima do Campeonato Amapaense em outubro do ano passado, né? No auge da pandemia, a primeira decisão do Campeonato Tocantinense também terá presença de público, né? A confirmação através de circular da Federação Tocantinense de Futebol aconteceu na tarde de ontem, véspera do confronto entre Tocantinópolis e Palmas, às 15 horas, no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Os mandantes apresentaram um plano de contingência à Secretaria Municipal de Saúde e ao Conselho Municipal de Saúde, que permitiram, através do ofício e de resolução, a venda de 1.000 ingressos e cada entrada vai custar R$20. A decisão dos órgãos não contempla o segundo duelo, que está previsto para acontecer no próximo domingo, às 15h30, no estádio Nilton Santos, em Palmas. Além disso, é importante destacar que o empate no placar agregado dos dois jogos leva à disputa de pênalti. Na verdade, aí por que que a gente está falando disso aí? Porque aos poucos, as praças esportivas começam a abrir no Brasil, né? Vamos ver qual que vai ser, se isso aí vai virar um efeito dominó ou não, né? Mas por enquanto, no Tocantins, vai ter decisão. Claro, não vai ser com casa cheia, mas com limitação, mas já começa a abrir para a presença de público, é o caso, por exemplo, lá do campeonato do Tocantins. São essas as informações, Tião Prado. Nós voltaremos, se Deus quiser, amanhã com mais informações aqui na Serro Coré FM 91.5, também no portal e TV Web Ponta Porã Informa.